Agora sim, contato estabelecido, vamos até Campo Grande, onde está o repórter Gerson Wassoff, acompanhando aí mais uma sessão da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Bom dia, Gerson. Pelo visto, já terminou aí a sessão. E o que, que foi pautado aí nesta manhã de quinta-feira? Pois é, Isael, bom dia para você e para todos aí de Três Lagoas. Estou aqui em frente à Assembleia Legislativa ainda. A sessão começou um pouquinho mais tarde hoje, mas já encerrou também por aqui. E por aqui a gente repercutiu e também foi discutido dois projetos importantes. Um foi votado em primeira discussão aqui na Lemes, que é o projeto que aumenta, um projeto de autoria do Poder Executivo, então de autoria do Governo do Estado, que aumenta o valor do Mais Social, esse programa aí que dá esse repasse de dinheiro para famílias em situação de vulnerabilidade. Atualmente o valor é de R$ 200 por mês e agora, com esse projeto sendo aprovado aqui também em segunda discussão, esse valor será aumentado para R$ 450, tá? Foi votado hoje em primeira discussão e já foi aprovado também pelos deputados. E entre outros objetivos, esse programa, o Mais Social, busca promover a segurança alimentar e também a melhoria da qualidade de vida das famílias em situação de vulnerabilidade aqui em Mato Grosso do Sul. São cerca atualmente agora de 54 mil beneficiários desse programa em todo o estado. Ele foi aprovado em primeira discussão, agora e se aprovado em segunda, esse valor do repasse é aumentado para R$ 450 por mês, já começará a valer a partir do dia 1º de janeiro de 2024. Então esse projeto é um projeto muito importante que está sendo amplamente discutido e votado aqui na Assembleia Legislativa. Outro assunto também, Isael, e que também está tendo repercussão aqui na Assembleia, é o orçamento dos deputados para 2024. Então, a lei orçamentária anual, que é a LOA, que define o orçamento que os deputados vão ter à disposição e também o orçamento da Assembleia, já está tramitando aqui na Assembleia Legislativa, tá? Atualmente, a lei orçamentária anual para 2024 está no valor de R$ 25 bilhões e 400 milhões, tá? São 3 bilhões a mais do que a verba deste ano, do que o orçamento deste ano. Há também expectativa de um aumento do repasse orçamentário para as emendas dos parlamentares, as emendas que eles utilizam para mandar para cada município um valor. Então, também há uma expectativa que esse valor seja aumentado. E lembrando que essas emendas parlamentares, sempre 70% delas devem ser destinadas à área da saúde. Então, os deputados devem fazer essa destinação. Atualmente, são cerca de R$ 2 milhões por deputado para emendas parlamentares. Quanto ao andamento da lei orçamentária aqui na Assembleia Legislativa, o projeto já passou pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, a CCJR, comissão mais importante, por onde passam todos os projetos, e eles são aprovados se constitucionais ou não. Ela foi aprovada como constitucional, recebeu 162 emendas, os parlamentares então analisam essa lei e eles podem fazer emendas e pedidos também para a lei orçamentária. Então ela recebeu 162 emendas, 160 aditivas e 2 modificativas. Algumas também foram rejeitadas. Agora o projeto segue para a Comissão de Mérito, que é a Comissão de Finanças e Orçamento aqui da Casa, que é presidida pelo deputado estadual Pedro Ossian Neto, que inclusive disse que vai avocar esse projeto para a sua avocação. Então ele mesmo vai analisar esse projeto e também vai dar o andamento para esse projeto por aqui. Então, esses são os dois principais assuntos de repercussão aqui na Assembleia, uma repercussão movimentada hoje aqui na Assembleia e que também a gente continua acompanhando por aqui, lembrando também a todos que os detalhes mais sobre a lei orçamentária e também sobre o aumento do Mais Social vão estar disponíveis no portal da CBN, Israel. Tá certo, Gerson. Muito obrigado pela sua participação, sempre é um prazer para nós receber a sua participação aqui. Uma ótima tarde de trabalho, meu amigo, e até amanhã. Valeu, bom trabalho para vocês aí em Três Lagoas também, e até amanhã.